Olá, meu caro consultor, seja muito bem-vindo. Nessa aula nós vamos falar sobre como implantar a cultura do feedback. Parece intuitivo, parece simples, mas o que a gente observa na prática é que muitos empresários utilizam o feedback apenas para chamar a atenção, apenas para fazer correções, para advertir o time ou o funcionário especificamente que cometeu ali algum deslize. Então, é importante você conversar com o empresário que não existe apenas o feedback negativo, existe o feedback positivo, celebrar as boas ações. A cultura do feedback é você tirar a pessoalidade do relacionamento do empresário com o seu time em relação aos desempenhos, aos critérios que foram adotados, aos indicadores que foram adotados para medição do desempenho da equipe, do funcionário, do time. Enfim, o feedback ele vai muito além daquele retorno que o empresário costuma fazer, muitas vezes apenas para chamar ou para punir, advertir o funcionário. Não é isso. Isso é um aspecto também. Mas não é apenas isso. A cultura do feedback é você tirar essa pessoalidade para que o funcionário entenda que o empresário não está implicando com ele, que a relação não é pessoal, mas sim que a empresa tem regras, ela tem indicadores de desempenho e que o papel do empresário, do gerente, do supervisor, do chefe é cobrar o bom desempenho desses indicadores e que a relação não é pessoal, mas enfim, é uma relação que tem a ver com os interesses da empresa. Então, essa é que é a sistemática, né, do feedback. Como é que você implanta essa cultura? Primeiro, você tem que criar a prática, né? Criar uma prática sistemática de realização desses feedbacks. E o primeiro passo é entender que feedback deve ser feito a partir de números. Quando o empresário chama o time apenas para reclamar ou para brigar, aquilo não tem muito efeito, não tem substância, porque o time nem sabe direito por que aquela situação chegou àquele ponto. Agora, quando você trabalha números, você define indicadores e chega com números para conversar com a equipe entende que o empresário está cobrando desempenho e não cobrando especificamente uma atitude específica de um ou outro funcionário. Você tira a pessoalidade. Então, quando você chega para conversar com a equipe, olha, nossa meta era emitir 200 OS essa semana, só saíram 150 OS. O que é que está acontecendo? Por que é que a gente não está conseguindo fechar os orçamentos? Gente, vamos ter mais atenção com isso, com aquilo. Então, esse é um indicador importante. Outro indicador importante também, o número de reclamações, o número de acionamento de garantias. Todos esses são indicadores. Se a garantia que o empresário dá no serviço, na prestação de serviço, aumentou o número de acionamentos de garantia, é possível que o serviço esteja ali com alguma falha. Então é importante corrigir isso. Por isso é tão importante que se definam indicadores de desempenho, para que quando o empresário, ou o gerente, ou o chefe, for conversar com a equipe, ele tenha números que comprovem aquilo que ele está dizendo. Ou o número de vendas que caiu, ou o número de OS que caiu, né? Tudo isso são números, são estatísticas que vão dizer ali que a equipe precisa melhorar em determinado aspecto. Por isso é tão importante ter em mente que feedback se faz com números, senão é apenas falácia, é opinião, e aí a equipe acha que o empresário está implicando, ou que o chefe está implicando com ele, e não é assim, não é para ser desse jeito. Quando você tem números para apresentar para a equipe, ela não tem como questionar. Olha, a gente teve uma queda de 40% nas vendas inexplicavelmente. Então, o que é que está acontecendo? Isso é uma boa maneira de iniciar um diálogo com a equipe comercial, por exemplo. Né? Então, tudo isso é o que você precisa para iniciar um feedback mais profissional e menos pessoal. Porque quando o funcionário leva para o lado pessoal, ele começa a ficar irritado, começa a ficar se sentindo perseguido, desmotivado, e não é essa a intenção. Então, estabeleça indicadores e crie ali a cultura de conversar com o time sempre com base em números. Outra coisa interessante é você celebrar os bons resultados. Eu vejo muitos empresários reunindo a equipe apenas para reclamar.
Mas não é assim. O funcionário, ele se sente também reconhecido quando você celebra junto com ele. Então, quando uma meta for atingida, premie a equipe, premie o time, dê uma participação nos lucros, dê alguma coisa, celebre, reúna, faça uma reunião para parabenizar, compra ali faz ali um buffet para celebrar no final do expediente, né, com as pessoas, e aí você cria aquela a cultura do entusiasmo, você gera entusiasmo nas pessoas, ficam felizes de terem feito o trabalho da maneira como se esperava, ou até porque superaram o que se esperava fosse feito. Então é importante celebrar os bons resultados, para que as pessoas tenham ali o reconhecimento do esforço que fizeram. Então é muito importante premiar, dar o feedback positivo também. Se a coisa não foi boa, fale. Mas se a coisa está indo muito bem, fale também. Celebre, comemore com o seu time. Faça o seu time se sentir satisfeito. Diga para o empresário que ele precisa ter esse tipo de diálogo com os seus funcionários, né? Comemorando, celebrando os bons resultados. Outra coisa importante também é avaliar mês a mês. Já que você já tem indicadores, você estabelece metas, e com indicadores você consegue estabelecer metas. Se você não tem indicador, você não consegue estabelecer uma meta. Se você tem, por exemplo, o número de orçamentos realizados no mês, né? O número de fechamento de orçamentos. Se você tem uma meta de 1.000 orçamentos fechados no mês, isso já é uma referência para você conversar com o time. Atingiu a meta? Sim. Não atingiu a meta? Também é motivo para você conversar com o time. Mas sempre faça essa avaliação mês a mês, para que você tenha elementos ou para cobrar do time ou para celebrar com o time. Quando você faz isso repetidas vezes, quando você adota isso como uma prática habitual mesmo na sua empresa, as pessoas começam a se engajar muito mais, começam a se comprometer muito mais e começam a gerar muito mais resultado. Muitas vezes pela satisfação do reconhecimento, de saberem que, se atingirem a meta, serão reconhecidas. Então, isso é o que você tem que conversar com o empresário quando você estiver atendendo lá. Criar essa cultura do feedback positivo, criar o feedback a partir de números, dar feedbacks a partir de números, não apenas de maneira intuitiva, apenas na pessoalidade, né? E o funcionário não gosta dessa pessoalidade. E mais importante também, quando o empresário for fazer a correção, isso é um princípio básico no feedback. Reconhecimento se faz em público, para que a pessoa se sinta prestigiada, reconhecida de fato. Mas correções devem ser feitas em particular, para que o funcionário não se sinta constrangido na frente dos colegas. Então, você tem um mau comportamento, ou teve ali um mau desempenho, chama esse cara para conversar, saber o que é que está acontecendo, para que ele entenda que aquilo ali é uma tentativa realmente de melhorar e não de pegar no pé dele. Quando se faz uma correção em público, você constrange, você inibe, desmotiva. Então, converse com o empresário para que ele não faça isso, que ele adote como princípio da cultura do feedback, fazer reconhecimentos sempre em público, aplaudir os bons comportamentos em público e fazer as correções sempre em particular. Com isso, eu acredito que você vai conseguir aí bons resultados e o empresário vai ficar bastante satisfeito com os resultados desse tipo de atitude em relação ao feedback, à cultura do feedback. Por hoje era isso, grande abraço e até a próxima.